Paizinho querido, é de manhã. Um novo dia acontece. Fecho os meus olhos, e no silêncio do meu coração, meus pensamentos se voltam ao Senhor. Um momento de paz e busca por aquele que me deu a graça de um novo amanhecer. Agradecimentos pela vida que brota em mim, pela saúde e vontade férrea de continuar participando da construção de seu reino. Peço a proteção para meus familiares e amigos. Que envie anjos protetores no caminho de todas as crianças. Que neste dia, Senhor, tudo quanto eu fizer seja para a honra e glória do Teu nome,